Bem, amigo, vim trazer agora para vocês os benefícios de aranto. Vocês conhecem o aranto? O aranto é aquela plantinha que tem sempre no seu quintal, sempre tem aranto nas praças públicas, sempre tem. Aí você pode fazer um remédio muito bom para o aranto. Aranto, ela é boa no tratamento de febre, tosse, de infecções, mesmo de doença. Por exemplo, ataque de pânico, muitas coisas, o aranto é muito bom mesmo, muito bom. E você pode pesquisar aí na internet, que o aranto, ele é muito bom para infecção. Por exemplo, um ferimento, você pega um pouco de aranto em cima da ferida, passa em cima da ferida, acabou. Agora tem que usar duas vezes, ou duas. Aí a planta que eu falo é essa aqui, aranto. Você conhece ela? Para usar ela, primeiro tem que tirar essas mudazinhas aqui. Estou tirando e jogando fora. Essas mudazinhas. Tira tudo, tá vendo? Tira as mudazinhas. Isso aqui nasce. Se você plantar isso aqui, nasce. Entendeu? Também muita gente não sabe fazer o suco, né? Eu falo o suco, porque isso aqui você pode usar diariamente. Você pode fazer hoje e beber hoje e beber amanhã também. Aí pronto, tirei, tá vendo? Tá limpinha a folha, tá limpinha. É esse o tratamento. Isso serve também, por exemplo, a mulher que acabou o tesão pelo homem, acabou o tesão. Às vezes é um problemazinho que tem dentro dela por dentro. Ela fazendo o suco, tomando jejum, vai consertar o problema dela, consertar e ela vai ficar boa. E vai ter aquele grande tesão pro marido. Sim, tudo tá falando. Volta no assunto. Um colega meu, ele ia deixar a mulher dele, ia separar-se dela, porque ele morava agora só de um feito só. Na hora H, nada. Aí eu fiz um remédio de babosa pra ele. Babosa. Pronto, tá no outro vídeo, assim, embaixo. Tá no outro vídeo. Você pode ver no outro vídeo. Depois que ele tomou o remédio de babosa, ficou bom. Parabéns, obrigado. Já sabia, né? Fico feliz. Ele dizia que a mulher chamava ele não. Chamava ele não. Aí ele disse: qual é o tratamento? Foi dos médicos, os médicos passavam injeção, aquele negócio assim, não se juntar nada. Ele tomou o tratamento com babosa e ficou bom. O vídeo tá aí embaixo. E o aranto também, ele serve também, viu? Serve também. Inflamação por dentro da mulher, inflamação por dentro do homem. Uma cedinha, não vai ficar calado. Até só aumenta. Sim, vamos lá pro remédio. Muito fácil fazer, viu? Muito fácil. Aqui está a folha. Você mete três dedos. Corta. Olha. Deixar bem claro. Esse pedacinho aqui, três dedos, é para um copo de água. Obrigado, Senhor. Um copo de água e a folha, né? Se, por exemplo, você for usar uma folha toda, aí você coloca dois copos de água. Dois. Mas para três dedos, esse é o remédio. Não vai colocar uma folha toda no copo, não é? A metade de uma folha. Aí veja como é feito, viu? Coloca a folha. Entendeu? Coloca a água. Passa o liquidificador, você bebe na parte da manhã e jejum, e bebe à noite, por todo dia. Doença, por dentro, sai tudo. Aqui na fazenda eu sempre faço. Aqui é a pia da fazenda. Sempre tem tudo aqui. O mais popular aqui é o gengibre. O mais popular. Garanto a você. Problema da bexiga. Ferimento. Agora se for uma ferida, por exemplo, uma ferida no braço. Você pega ele, prende ele, bem espremidozinho, aí passa em cima. Passa. A ferida
Já era. Na medida. Vieste pensamos, ó Frei Damião. Felizes estamos, alegres cantamos. Tá aqui, com fé e devoção. Tá aqui o remédio. Aqui eu te vejo. Meu maior desejo é beijar tua mão. Eu não vou tomar o copo cheio, porque agora pouco eu tomei o nono. O nono era muito bom também. O vinho tá aqui embaixo. Eu tomei o nono, aí não vou tomar o copo cheio. Mas serve o copo cheio, viu? O resto eu tô aqui. Aí, agora me diga uma coisa. Qual é a pessoa que ensina o remédio e bebe ele? Na terra da de jeito nenhum. O povo fala o remédio, o povo ensina o remédio e deixa pra lá. Eu não ensino e vejo, pode ver. No vídeo aí abaixo, tá o remédio do nono, tá o remédio do, da babosa e tudo mais. Vale. Isso aqui é o remédio da folha de... Olha, aqui tem mais. Arranque. Sim, vou querer você ver. Deus levará. Já está chegando, em breve voltando. Saudade deixar. Valeu, se inscreva no canal. Lembre que Arantes você encontra em muitos locais por aí. Ele tem uma. Tem um monte de mudazinha aqui. Aquela mudazinha onde ela cair, ela nasce e fica perfeito, viu? Ah, e para ferimento, você já sabe, se você tem uma ferida, uma coceira, por exemplo, teve uma mulher que ela tem uma mancha aqui, assim, uma mancha. Durante 5 dias, ela pegou o guaranta, espremeu aqui esse ferimentozinho, passou em cima, passou. A mancha saiu, ela tá com o pelezinho de bebê agora. Valeu? Obrigado. Sempre ao teu lado, com grande...